Olá galerinha, meu nome é Joel Santos. Estou aqui para agradecer nosso mano Bruno do Batera Dream por ter nos proporcionado esses lindos pratos Liga B20, esse custom de 19 polegadas, esse Raid lindo aqui de 20 polegadas e esse Ozone aqui de 18 polegadas e esse hatch de 14 polegadas. Vou fazer um sonzinho aqui, espero que a galera dê um link lá na loja do Bruno.